Fala aí, seus vermes! Como é que vocês estão? Tudo na paz? Não, pera. Abertura errada. Fala aí, meus consagrados. Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo na paz? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal do Mr. Guinness, tá? Hoje iremos jogar mais um game de terror aqui nessa festividade maravilhosa de Halloween. Exatamente por isso que eu tô com essa máscara de terror aqui, né? Pra combinar com o ambiente, com o bagulho. Enfim, galera, hoje... Tu colou isso com fita isolante. Nossa... Colei... Eu não tinha mais como fazer. Enfim, hoje, meus consagrados, jogaremos mais um game aqui. Desta vez chamado Contempt. É Contempt ou é Contemp? Contemp. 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 Ou seja, qual o significado desse game? Sabe qual é? Sabe por que eu vim com essa máscara? Porque é o jogo da Colgate. Não, é porque eu tive que colar ela aqui. É Contempt. Essa piada foi pior que a minha. Eu ia falar que é porque eu colei com tape aqui, entendeu? Contemp. A minha foi melhor, desculpa. Sem mais delongas, bora partir pra essa bagaça desse jogo. Inclusive, você quer jogar? Eu não sei o que acontece. Não tem graça. Ah, então eu vou ter que me fuder, vai. Então vamos trocar de lugar e bora partir pra essa parada logo. Bom, meus consagrados, já estamos no menu principal do game, mas antes eu quero fazer uma metamorfose pra virar o Gabs de novo. Amor, pode fazer as honras? Ai! Nossa senhora! Pegou no cabelo, pera. Vai. Tá, essa não pegou tanto, mas a outra tá no cabelo total, velho. Enfim. Ah, deixa eu colar de novo. Ah, não vai comer. Tem mais, não vou dar mais. Enfim. Estamos de volta aqui no game, então, tá? Contempt, ou Contempt, eu não sei exatamente qual a pronúncia desse jogo aqui. Se fosse Contempt, teria um T mais, não? É porque, eu não sei, eu vi em certos vídeos que tava Contempt, mas na pasta acho que tava... Eu não faço ideia, tá ligado? Ah, então o desenvolvedor que é retorno. É, que se foda. Mas basicamente, amor, aonde que se passa esse game? Você que conhece ele, sem dar muito spoiler. É dá uma casa. Uma casa mal assombrada? Yep. Ok, interessante. A gente nunca jogou um jogo na casa mal assombrada. Esse jogo também deve ser novo, né? Deve ter lançado ontem, né? Não, isso é relativamente novo. Sério? Quando foi lançado? Ah, né? Não é. Você tá perguntando coisa demais. Mas ele é mais recente. Acho que 2019, 2018. Ah, então é mais recente. Eu achei interessante, e o que indica que esse jogo é mais ou menos novo, é porque ele tem uma opção começar VR aqui, VR. Seria o realidade virtual, velho. Então você pode jogar isso aqui com óculos de VR. Puta que pariu! Vamos começar, foda-se. O que, que você vai falar? Você vai falar alguma coisa? Não. Ah, tá. Beleza. Tá, então acho que é Contempt mesmo. Pelo encaixamento da dor aqui, seu cu já sentiu amor. Tá. Comecei aqui. Ok, tudo de bom começa quando você tá no meio da floresta e sai do carro à noite. Por quê? O carro tá pegando, o carro tá ligado. Eu não sei se atualmente o cara desenvolveu o jogo inteiro, mas também é daquele negócio Kickstarter. Então a gente, só que esse jogo o cara fez sozinho. Ele fez sozinho? Era um prédio de faculdade, se não me engano. Caralho, velho, o maluco o meteu um TCC, velho. Esse jogo, tipo, pica. Porra. Olha, mano, os gráficos, mais real que vida real. Pô, sabe o que eu fiz pro meu TCC da faculdade? Eu fiz um jogo que era exatamente igual o Slender. Só que no lugar dele tinha uma boneca voando, te perseguindo, toda fodida ao contrário. Era a alma do Fear. Aquela menina lá. E a floresta era clara. Esse foi meu TCC aí da faculdade. Meu TCC semestral, né? Porque era um TCC por semestre lá. Quem... Vemos jogos de qualidade. Pois é. Eita!
Abre. Abre, corno. Tá, beleza. Eita. Tá, ok. Se você apertar o botão direito do mouse, ele dá um zoom aqui. Até pra dar uns bug mental louco aqui, umas paradas doidas. Ele não pula, ele não corre, ele não faz nada. Você só anda, tá ligado? Então, acho que vai ser um jogo relativamente fácil. Ó! Uma chavosa. Caralho, mano, o maluco fez Senai, velho. Tá tudo guardado aqui, velho. Caixona de ferramentas, lima aqui, os martelão. Da hora, velho. Oi, eu adorei os gráficos desse game. Tão muito bonitos. Parece tipo um found footage. Tá muito bonito aqui, velho. Ah, beleza. Peguei uma chave padrão. Vamos entrar na... Ó, esse cabelo aí de primo It da família Adams aí. Isso é minha sustância. Ai, já viu. Tá, abri. Perfeito. Por que que o cara tá aqui? Não sei. Nem ligo. Só vou entrar. Ei, caralho. Tá, tem um absorvente sujo aqui. Um jornal! Ai, caralho. Que traíra você, mulher? Porra. Tá, dá pra fechar a porta? Fechei a porta, tá. Mano, tá muito escuro essa merda. O quê? Tá, eu achei que o zóio da manhã tava branco. Já fiquei um pouquinho em choque aqui. Cara. Você para de me tocar, eu tô ficando arrepiado. Mano. Esse jogo, ele não é muito leve, não. Esse tu vai cagar um pouco, bastante. Não, como se nenhum jogo que eu já joguei nesse canal eu caguei. Ah, imagina, a impressão de sua. Ó, uma coifa bonita aqui, tem um bilhete aqui dentro, eu acho. Ah, não. Tá falando aquele bilhetinho? Ah, não, é só um... Ah, tá, é um negócio. Eu achei que era um bilhete mesmo. Nossa, nem pra lavar a porra da louça, velho. Vai militar no Twitter e não lava a louça. Isso que dá. Por isso que a casa fica desse jeito aqui, velho. A pessoa deve ficar o dia inteiro cancelando os outros. Esse é um jogo de Militante Simulator. Militante Simulator. Você chega na cozinha, ó. Tá tudo assim, ó. Tudo podre. Seu objetivo é achar... o cara lá no Twitter. Assim, é. Seu objetivo é achar um idiota aleatório pra cancelar no Twitter, tá ligado? Quem será? Who is next, tá ligado? Babei. Alguém faz um jogo desse, por favor? Oh, é uma ótima ideia. Ó, nem precisa cobrar direito, mas coloca uma moral pra mim. Quem fizer Militante... Simulator. Tá. É só bicho, é só inseto. Inseto não dá medo. Não é, eu inseto. Acho que dá pra restaurar. Eu lembro que fica claro. Dá pra restaurar a luz da casa, eu acho. Ah, não, banheiro, velho. Puta que pariu. Olha, mano, tudo caro. Barato, nossa, que nojo, velho. Ah, eu já vi barato o suficiente por hoje. É, mano, enquanto eu tava trabalhando, eu vi um filme na Netflix. Não entendi porra nenhuma. Uma merda aquele filme. Nada. É, você já tinha barato no filme e é barato comendo as pessoas, só isso. É, era... Joe e as Baratas, tô brincando. Não, eu não sei, eu esqueci também. Contato Visceral. Contato Visceral. Que é isso? Caralho, eu vi um bagulho no chão ali. Ah, tá. Ah, amor. Ah, amor. Eu não lembro se dá susto nessa parte. Ah, tá, é só luz de emergência. Ah, tu lhe restaurou a luz. Pô, GG. Maravilha. Ai, tá. Só pra ter certeza que não tinha nada. Ó, o tapete parece o meu, antigo que eu tinha em casa. Igualzinho, velho. Caralho, mano. Tapetinho de vó. Ó, essa casa tá bem realista. A estrutura toda dela tá muito real, cara. Ó, Militante Simulator 2 aqui. Ai, para de raspar no bagulho, pelo amor de Deus, amor. Por favor. Tá, tem umas coisas aqui na prateleira. Acho que tem os negócios na televisão pra tu ver, tipo, conta mais da história nessa salinha aí, se não me engano. Ah, caralho! Pô, dá um play aí, liga na Globo. Liga na Globo, vamos ver os debates. Tinha uma fita aí de alguma coisa que era um easter egg, eu acho. Ah, é? Se eu não me engano, nessa prateleira. Hacktop. Robocop. Robocop, só que de mendigo. O quê? Tá no máximo isso aqui? Tá no máximo. É que ele é mais baixinho mesmo. Eu acho que eu vou colocar o fone. Acho que é o áudio. É, esse jogo eu tenho certeza. É, eu vou ter que colocar um sim ou não aqui, né? Pior que tá no último volume essa merda, né? Vou ter que tirar um pouquinho. Mano, é por isso que é foda, velho. E aquela fita em cima da mesa? Tem um controle aqui, na real. Ó, pera aí.
Acho que dá pra interagir com o motor. Com a fita. Ah não, eu pensei que era uma capa de ouro. Nossa, parece o Luke Skywalker do filme do Star Wars, tá ligado? Muito parecido. Tá, eu quero interagir. Joga essa merda no mato, então. Eu tô vendo alguma coisa balançando, tipo um balanço. Pega aquela porta da... Não? Opa! Ih, o cara tá arriscado. Tá, os caras tá arriscado. Deve ter abandonado o filho. Um salve pros pais, eu tô brincando. Galera... É a criança com depressão, porque acontece isso. É, exatamente, aí milita. Parabéns. Aí vai militar, vai cancelar, vai querer aderir a pronome neutro. Tá vendo? É exatamente assim, velho. Ah, não, isso aí... Não, isso eu falo mesmo. Isso eu falo sem dó. Isso eu usou sem dó. Vamos atender. Nada. Não tem ninguém. Sete dias. E foda. Ah não, mano. Ai! Ela me olhou! Ela tava olhando pra lá, ela tá me olhando! Eu quero ir embora. Ah, mano, trancou, velho. A minha mulher tá me olhando, véi. Esse jogo é... Mano, que bagulho sutil, mas me deixou arrepiado, velho. Sobe, tem que subir. Tem que achar um fluxo pra subir. Ai, caralho. Nossa, eu vou até tirar mais do ouvido. Você sabe, né? Quando você sobe, a escada é o problema. Pá! Tá tenso, meu amor. Inclusive... Esse jogo é forte. Esse jogo é forte. Olha que bonito o pôr do sol do Rei Leão ali, velho. Inclusive, eu queria pedir uma parada pra vocês aqui, assim. Eu queria uma solução, na real. Porque, assim, vocês veem que quando a gente grava juntos, vira e mexe, a gente tem esse problema que não dá pra ouvir os dois o mesmo áudio, tá ligado? Alguém tem alguma sugestão pra resolver o problema? Tipo, dois headset ou alguma coisa do tipo? Se alguém souber, por favor, me fale, porque eu preciso saber. Vai ser melhor pra nós, tá ligado? Porque aí os dois podem se cagar igualmente. Um gravador? There's an aching deep inside that no longer I can hide, and it's telling me once more it's time to roam. But I cannot tell when I'll be coming home. É um cara falando que ele tem que cheirar. Eu jurava que tinha visto alguém na janela, velho. Tá voltando. Ah, pau na sua boca. Mano, que casa grande, velho. Puta casa. Puta casa. Ai! Puta casa do Lula, velho. Atibaia, foda-se. Ah, eu tava aqui, né? Sério, eu não quero mais jogar isso aqui, não. Eu tô muito em choque, velho. Eu não quero mais jogar isso aqui, mano. Vai tomar nesse teu cu. Ah, tem um doguinho. Se ele olhar pra mim também, eu vou sair chorando aqui. Opa! Ah, dá pra você virar o objeto pra ver se não tem nada. Caralho, isso é foda. Isso é massa. Isso aqui é da hora, gostei da mechanics. Então, provavelmente eu vou ter que pegar... Será que tem alguma coisa no controle remoto? Mano, essa porra toda tá rangendo. Não para de ranger essa merda. Nenhuma porta mais abre? Aí abre. Ah, mano. Por que que tá todo mundo com o rosto apagado aqui, velho? Ai... Foi mal. Mano, cara, mó bagunça, velho. Para de militar no Twitter, velho. Vai tomando. Ai, não! Ah, não! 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 Não, não. Eu vou olhar pra baixo. Não, eu não quero. Tem alguém batendo! Bolinha de gude! Para de bater, tá? Ah, não! Oh, nossa, eu achei que era uma cabeça! Não, não tem ninguém! Não tem! Tá batendo na porta? Tá! Não tem ninguém, não tem ninguém. Ai, alguém tá transando. Eu tô com medo, deixa eu falar bosta. Eu tô com medo, tô cagado pra caralho. Ih, vai piorar mais ainda. Pô, esses ventiladores de teto sempre deixam a parada pior, mano. Eu tenho medo de sair portando cabeça. É premonição? É, mano. Depois que me premoniza, eu tenho o maior medo de ventilador, mano. Eu vou descer. Eu quero ir embora! Eu quero ir embora! Eu quero ir embora! E foda-se. Que isso? Vê o controle, talvez tenha alguma coisa. É, vamos ver. Não tem nada. Não tem porra nenhuma. É um controle, velho. É alguma sequência que fazer. Sequência? The House agora? Fazer sequência? Tem que fazer... Ah, peraí. Tá, tem um fio subindo ali pra cima. É, subir pra baixo é complicado.
para de me corrigir, eu tô com medo. Não... Ah, tá. Então tem que ir mais pra cima ainda. Deve ter alguma coisa aqui que eu não vi ainda. Eu tô com medo. Cadê a máscara do Guinness? Vídeo cassete 120. Vacilão, ele 120, ó. Motar esse fantasma e foda-se, velho. Ai, nossa sombra. Ah, meu Deus. Eu vou abaixar. Acho que é bom tu tirar o fone. Eu vou abaixar um pouco, eu não sou obrigado, velho. Eu tô sentindo. Acho que é bom tu tirar o fone. Ah, não. Ai, eu tô parado! Sai, filha da puta! Para de ficar parado no degrau, você é doente, você tem demência, velho. Você milita no Twitter, velho. Vai tomar no cu. Vai abandonar! Mano, isso aqui tá igual Hereditário, essa merda, velho. Nossa, eu estou contigo, velho. Vai, ruxa, seu idiota, cabaço, vai. Pula a janela, foda-se. Mata o Jason. Acabou? Acabou. Porra, imagina se fosse o jogo completo, tá ligado? Ia ser foda. O jogo foi curto, mas eu quase caguei nas calças, velho. E eu não tô nem de calça. Quero ver uma coisa. E esse Start VR? Vamos ver o que, se dá pra fazer Start VR. O que vai acontecer? Só pelo rolê. É porque o VR ele tem que ficar numa bagulho diferente. Se vira um Toy Story. Eu virei o Woody. Toy Story Simulator, velho. Ai, barata! Não, eu não quero mais. Eu não vou mais jogar. Já tá bom, já deu, foda-se, já. Sério? Pô, mano, você tá com o jogo bugado, nada, passa um bicho, velho. Vai tomar no cu, velho. Eu vou sair da casa assim, quer ver? Metralhadora de barra de espaço. Metralhadora. Zerei o jogo. Toy Story Simulator. Top. Preta! Fala aí, é bom me assustar? Você gosta de me assustar? Hã? Gosta de ficar abrindo a porta no meio da gravação pra eu cagar de medo? Sua cachorra safada, filha de uma cadela. Tchau. Acho que é isso, né? Zeramos o jogo. Easy peasy, maravilha. Eu me caguei. Eu achei o jogo extremamente bem feito. Eu acho que provavelmente só deve ter sido um projeto de faculdade. Ele falou que ele ia lançar o jogo completo. Ah. Que bom. Eu acho que não. Eu não me informei mais, mas aparentemente era isso. Aquela parada do quadro. Por favor, façam, me mandem mais jogos de terror que tenha esse tipo de parada, o quadro olhando pra você do nada, velho. Então é isso aí, galera, esse foi o Contempt, eu gostei bastante do jogo. Pra pessoa que fez esse trabalho, meus parabéns, tomara que você tenha passado com 10 na faculdade. Chupa as inimigas do TCC, tá bom? Chupa aquela galera da faculdade que brigava com você no grupo, chupa, tá? Você passou e foi muito bem, tá? Eu espero que ele tenha passado, né? Se não passou, foi triste, né? Bom, meus consagrados, então é isso aí. A gente vai se despedindo por aqui. Se você gostou desse jogo, desse vídeo, não se esqueça aí de deixar um like aqui embaixo. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Aqui a gente traz tudo mais um pouco sobre as paradas mais bizarras do mundo. E eu tenho um anúncio pra fazer pra vocês, tá bom? Eu vou deixar um link aqui embaixo na descrição. Entra na categoria moda e vota nessa pessoa aqui, tá bom? Porque ela está na final deste concurso aí, tá? Vota nela. Pra ela ganhar, porque ela merece demais. Vocês ajudaram na primeira vez, vocês vão ajudar agora. Ó, ela tá com vergonha, tá vendo? Ela tá com vergonha. Ai, ela tá com vergonha. Enfim, cola no link, ó. Categoria moda, vota nela, Necromance. Beleza?
Então, dito isso, galera, vou me despedindo por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. É isso aí, um beijo pra vocês. Falou, até mais e... tchau!